Olha só como o pessoal da Milani Pedras deixou o estoque para vocês essa semana. Lotado. Inclusive, a gente chegou aqui, tinham as empilhadeiras, estavam descarregando essas caixas aqui. Mostra essas caixas aqui, Luiz. Essa daí que você vê o estoque, né? Olha essas caixas aqui, cheias de granito tipo exportação. Aqui, inclusive, padrões bem bonitos. Bom, o que eles fizeram? Falaram assim, a gente vai fazer uma promoção essa semana no Shop Tour. Qualquer peça, 40 por 40 ou 40 por 30. Por quê? Porque eles receberam um estoque muito grande dessas peças aí. Então, eu vou passar o preço para você de 1 metro quadrado, tá? Em 1 metro quadrado, cabe mais ou menos 6 peças da 40 por 40 ou 8 peças da 40 por 30. Agora, vem ver os padrões. Dá uma olhada, são padrões muito bonitos. Tem claro, tem escuro, você está reformando ou você está construindo, você já tem que pensar num piso que vai combinar com a decoração que você quer. Aqui eles têm muitos tipos para você escolher, isso que importa, né? E o preço? Lembra que eu falei? Qualquer peça 40 por 40 ou 40 por 30. O metro quadrado saindo R$ 25,00. R$ 25,00 o metro quadrado. Isso é preço a retirar, hein? Passar preço de mármore para você também, além de granito, tem mármore, né? O mármore, o tradicional, para piso também, R$ 18,00 o metro quadrado. Roda por aí para ver se você encontra um preço assim. E o travertino, que é um dos padrões mais bonitos que eu já vi para piso, o mármore travertino, R$ 60,00 o metro quadrado. É preço de promoção só essa semana, só quem consegue colocar um estoque lotado assim para vocês dentro do Shop Tour consegue fazer um preço desse a retirar, tá? Promoção até sexta-feira, domingo, das 9 da manhã até as 4 horas da tarde. Tem uma loja nova, inclusive, da Milani Pedras, ali na Radial Leste, na rua Alcântara Machado, número 1710, próximo à Praça Kennedy da Moca. Agora, se você continuar um pouco mais na Radial Leste, entrar na Avenida Aricanduva, tá? Pegar o primeiro semáforo e entrar à direita, você está na rua Morávia, número 55, na Vila Manchester, telefone 296-4558, que é outra loja da Milani Pedras com essa promoção para você. É só até sexta-feira ou até acabar o estoque, porque saem caminhões lotados aqui, você não sabe, não vai perder, hein?